Olá, mulheres, que tal? Bem-vindos a um novo vídeo de Esquadrão. Hoje les trago um top de personagens mais conciso mares em Peacemaker. Espero que lo desfrutem. Número 5, Kitman. Este jude puta é um vilano de Batman. Em o capítulo 6 aparece em El Periódico, donde nos cuentan que foi aprendido por Peacemaker. Este vilano é conhecido por usar temática de cometas para seus crimes Y roubos. Realmente um completo inútil. Número 4. Dolma. Este personagem viu sua origem na Terra X, como membro da equipe Freedom Fighter. Em El capítulo 3, Peacemaker nos disse que trabalhou com El, pero não deixou claro que Dolma era. E há que este apodo se usou mais de uma vez. Dolma foi El precursor histórico, em debutar El poder de encoger-se à vontade, aonde que luego se veria opacado por El Hombre-Hormiga de Marvel. Número 3. Vilanos de Batman. El Vecino de Merda, nos confirma. Alguns vilanos clássicos de O Morcelago, como é o Acertijo e o Enigma Y também é desconhecido para alguns, Sombrereiro. Isto é muito interessante, já que nos amplia mais de la carreira de Batman em este novo universo. Esperemos mais adelante poder ver a estes personagens. Recordem que este Acertijo que menciona, não tiene nada a ver, com o de la película de Batinson. Número 2. Mater Iterlat. Este conchizumare literalmente se ponto come todo. Hasta tua hermana, fui confirmado por Peacemaker, como um companheiro de equipo, que se debora um restaurante completo, exerce seu poder, literal comer todo, este ser desagradável viene del futuro, de uma equipe de gilipolas de la legião de super-heróis. Alguns lo recordarão de top estilos personagens com peores poderes, pero se es de la legião não se podia esperar menos, es gracioso como James Pistolas mete outro personagem de la legião. Sendo é o primeiro TKD, eu boludo de los brazos em Esquadrão Suicida. Número 1. La Liga de la Justicia. Este cameo literalmente, nos deixou com o ano aberto. Todos lo desejábamos, pero não estávamos preparados, para isso. É o cameo se dá em é o último episódio com parte de La Liga como Wonder Woman, Flash, Superman e Aquaman. Quem aclara que deixem de romper-lhe los uevos com que es um aquafurro fulapeces. Realmente James Gunn é todo um conchesumare. Te queremos mucho, Jaime Pistola. Bonus track. Não podíamos cerrar este top sem mencionar um personagem que nos surpreende, ó. É o Batmite. Este nano de merda é um fanboy de Batman. Em la série nos dissem que lo conheceram em o Suicide Squad. Realmente um loucura. Muchos quedamos com ganas de que fui Elvis sino fanboy. Una pena. Pero quizás para la segunda temporada. Gracias por ver el vídeo. Não ouvides dar like. Suscribir-te, Y tomar mucha água. Um beijo, los quiero mucho. Bikes.